Fala, fala, amiga e amigo do canal Pobre Gamer. É muito bom ter você por aqui. Eu sou o Jardel e você está no meu humilde canal. Se você ainda não conhece o nosso canal, não deixe de conhecer os outros vídeos e quem sabe nos dá a honra de sua inscrição. Pessoal, há um tempo atrás eu fiz um vídeo aí como desativar a cobrança recorrente da Xbox Serviços, né? Game Pass, Live e etc, né? E assim, eu sinceramente, quando eu fiz o vídeo, eu achei assim, caramba, é um negócio que não sei se pessoas vão se interessar, mas o vídeo foi muito bem visto e eu vi que ajudou muita gente e eu achei muito legal isso, ajudar eu acho muito legal. E hoje eu vou trazer um segundo vídeo para vocês dessa mesma playlist, eu vou até deixar ele numa playlist separado, né, como desativar serviços, eu vou deixar essa playlist aí. E hoje eu vou falar da Netflix. Beleza? Então, galera, se você tem aí dúvidas sobre como funciona a assinatura da Netflix e a cobrança recorrente, vem comigo que eu vou dar uns bons toques aí, beleza? Então, solta a vinheta e bora pro vídeo! Galera, então começando o vídeo aí, primeiramente eu, para quem me conhece sabe que eu sou advogado, eu sinceramente, eu acho que a forma da Netflix se comunicar nessa seara de assinatura, de cobrança recorrente, né, aquela cobrança contínua, é uma forma errada com o cliente. Por quê? Porque não é claro. No Xbox Serviços fica claro lá, desativar a assinatura recorrente. Eu vou deixar o vídeo aí no card para vocês verem, né? No Netflix, para você fazer isso, você tem que cancelar a assinatura. Só que é aí que vem a dúvida do consumidor. Caramba, mas eu assinei ontem, sei lá, eu peguei uma promoção aí de R$1, peguei por 30 dias, assinei, paguei o preço normal, mas eu só quero ver uma série que eu vou assistir em uma semana, depois eu quero cancelar. Então assim, como que eu vou cancelar esse serviço? E aí eu não vou continuar usando, né? Na verdade, a assinatura da Netflix, ela funciona como um sistema pré-pago. Então, assim, a minha assinatura, por exemplo, vocês vão ver aqui na tela. Aliás, já vou trocar a tela agora. Vamos lá? Então, eu entrei aqui, gente, ó, para vocês. Eu vou aqui assinar, ensinar a desativar essa assinatura pelo computador, mas depois eu vou tentar colocar prints, colocar aí do lado, imagens no aplicativo, para o Windows. Aqui eu estou no próprio browser, tá? No próprio Google Chrome, né? Mas eu vou deixar aí do lado aí prints, né? De como desativar no aplicativo para o Windows e no aplicativo para smartphone, tá bom? Por que, galera, que eu vou fazer isso? Porque eu não consegui capturar o aplicativo para o Windows aqui. Eu acho que ele trava no OBS, acho que para não ter pirataria, acho que eles fizeram essa trava, tá? Então não consegui. Mas o esquema de cancelar é o mesmo que eu vou fazer aqui no computador. Então assim, não muda para as outras plataformas, ok? Então, gente, é o seguinte. Aqui eu vou entrar em netflix.com.br para explicar para vocês como funciona a assinatura. Então eu vou entrar aqui, né? Eu não sei se tá. Ah, já está cadastrado aqui, né? Então, beleza, eu entrei, beleza, aí vocês não estão escutando o áudio que eu mutei, beleza, entrei no meu Netflix, beleza? Bem, galera, aí aqui, eu vou aqui nessa setinha aqui perto do meu usuário, né, e vou aqui em conta, ó, conta, beleza? Já vai abrir, já vocês vão ver, assinatura e cobrança, meu cartão de crédito cadastrado, meu plano aqui, certo? Pois bem, vocês veem que aqui não tem nada de assinatura recorrente. O único botão que tem é cancelar a assinatura. Pois bem, então vocês pegaram aqueles 30 dias por R$1 e, Jardel, eu não quero esquecer, eu quero cancelar, porque eu não quero que se renove depois por R$27,90, por 30 e pouco, por 40 e pouco, igual o meu plano aqui, né, que tem mais, que é o plano mais alto deles. Eu não quero que se renove. No dia que você faz a assinatura, você já pode fazer esse caminho que eu fiz e cancelar. E você vai continuar usando o seu Netflix por 30 dias. Se eu cancelasse agora, por exemplo, gente, vamos supor que eu não quero mais o serviço Netflix. Todo dia 4, no meu caso, ele é debitado. Quando debitou agora no dia 4 de dezembro do meu cartão de crédito que está aqui cadastrado, ele debitou não os 30 dias que eu utilizei, mas sim os 30 dias à frente.
Ok? Então, se eu cancelar agora, hoje eu estou gravando esse vídeo, é dia 11, né? Dia 11 de dezembro. Se eu cancelar agora, a minha assinatura continua funcionando até o dia 4 de janeiro de 2021, que foi o que eles já me cobraram no dia 4 de dezembro. Então, é uma assinatura pré-paga, galera. Pré-paga. A assinatura Netflix é à frente. Quando você paga em dezembro, você não está pagando novembro. Você está pagando o uso de dezembro até janeiro, ok? Então, para você desativar a cobrança recorrente, assinou por um mês e não quer mais, vem cancelar a assinatura. É isso mesmo. Você cancela a assinatura, você vai continuar usando por esses 30 dias a mais à frente. E depois, quando chegar no dia 4 de janeiro, sua assinatura está cancelada e eles não vão debitar mais do seu cartão. Então, esse é o esquema, beleza, gente? Então, mais uma vez, né? Aqui pelo computador, a gente acessa netflix.com, né? Você vai fazer o login, como eu mostrei. Você vai vir aqui na setinha, vai vir em conta, beleza? Vai abrir essa tela e não precisa esquentar com nada disso aqui, tá, gente? Aqui tem outras coisas, né? Como trocar o cartão de crédito, a forma de pagamento, tudo isso, né? Mas para você desativar a cobrança recorrente, você não quer mais que debite em 4 de janeiro de 2021, no meu caso, cancelar a assinatura. Eu vou continuar usando até 4 de janeiro. Chegando 4 de janeiro, não tem mais débito, beleza? Então, galera, hoje foi isso. Eu espero que vocês gostem aí dessas dicas. Eu vou tentar trazer mais serviços desse tipo, tá? E assim, gente, isso aqui pra mim é uma pegadinha, porque o usuário médio, digamos assim, tá? Que não tem tanta familiaridade com esse tipo de serviço, ele vai ver cancelar a assinatura e vai pensar, caramba, mas eu quero usar por mais período, eu só não quero que se renove lá. Então eu acho que isso poderia vir um português mais claro, né, de desativar cobrança recorrente, como acontece na Microsoft, né? Aí aqui não, é cancelar a assinatura. Muita gente quando vê aqui fala, pô, mas se eu cancelar agora eu não vou acabar de ver minha série, né? E aí a pessoa, o que acontece? A pessoa não cancela, continua assistindo a série e depois esquece. E aí quando chega no próximo mês, assina automaticamente. Para mim é uma pegadinha aí, entendeu? Há uma pegadinha aí, poderia ser mais claro isso, beleza? Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero aí que vocês também assistam os outros vídeos do canal, né? Vou deixar esse tipo de como desativar cobrança recorrente numa playlist separada, tá? Vou criar o nome dessa playlist. Provavelmente vai aparecer aí no cardzinho final aí desse vídeo, tá? E compartilha aí com quem tem dificuldade nessas situações, porque realmente são coisas simples, mas que muitas vezes as pessoas acabam pagando o que não querem mais pagar por não conseguir fazer aí um caminho relativamente simples ou não entender o que a prestadora de serviço ali está querendo dizer com aquele cancelar a assinatura, beleza? Galera, tô indo nessa. Um grande abraço. Muito obrigado aí a vocês. Fui!